impressionante, porque ele fala com qualquer público. Ele fala, a música dele toca essas pessoas mais simples, que elas não querem mais do que uma linda melodia, um ritmo gostoso, né? Uma letra que fale alguma coisa bonita. Mas ele também tem uma sofisticação quando ele improvisa, né? Na harmonia dele, que agrada os músicos mais chatos, aqueles mais sofisticados. Esse ensaio é pra ele se acostumar, tá? Então vamos lá, começa com você, tá. Fazendo um improviso. Uma época em que, infelizmente, a gente tem uma quantidade muito, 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 muito grande de música insincera. O que é música insincera? É aquela música feita sem coração. É o que as pessoas chamam por aí de música comercial, né? E a gente tem vários artistas que não entram nessa, que continuam fazendo aquela música que vem do que eles acreditam, vem do coração. E o Dominguinhos, a vida inteira, foi um músico desse tipo, né? Ele deixa essa marca. Olha, eu fiz uma música sincera, essa música que eu acreditava. Aqui na orquestra eu fico assim como se estivesse numa corda bamba, sabe? Porque as cordas, as cordinhas vão por ali, ó. Lembra? Se você não ficar na mão do maestro, você vai passando direto. A gente está acostumado a tocar com ritmo, né? É usar bombinho, triângulo, a bateria, tudo comendo ali. É tudo juntinho. Falta eu sinto de bem.